Aqui, Hospital Universitário, e logo lá na frente, e o ICB4. Faculdade de Odontologia. E logo, logo, e o ICB4, aqui ao lado de esquerda. Que é um pudim de leite condensado, tem leite condensado, é só pudim de leite. Ah, não vai leite condensado? Esse prédio aqui, lá no direito, esquerda, direito aqui. Esse prédio. Lá você entra. Tá bom? Entrada principal. Então, sim, pai.